32, sendo que nós já estudámos até o versículo 21, mas vamos rever estes versículos para podermos estar dentro do contexto e percebermos o texto. Amém, amados? Louvado seja Deus. Todos acharam? Diz assim a palavra do Senhor. E digo isto e testifico no Senhor, que não andeis mais como andam também os outros gentios na vaidade do seu sentido, entenebrecidos no entendimento, separados da vida de Deus pela ignorância que há neles, pela dureza do seu coração. Os quais, havendo perdido todo o sentimento, se entregaram à dissolução para, com avidez, cometerem toda a impureza. Mas vós não aprendeste assim a Cristo. Se é que o tendes ouvido e nele fostes ensinados, como está a verdade em vós, em Jesus, perdão. Como está a verdade em Jesus. Que quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem, que se corrompe pelas concupiscências do engano, e vos renoveis no espírito do vosso sentido. E vos vistais do novo homem, que, segundo Deus, é criado em verdadeira justiça e santidade. Pelo que deixai a mentira e falei a verdade, cada um com o seu próximo, porque somos membros uns dos outros. Irai-vos e não pequeis. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Não deis lugar ao diabo. Aquele que furta, não furta, que furtava, não furte mais. Antes trabalhe fazendo com as mãos o que é bom, para que tenha que repartir com o que tiver necessidade. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só que for boa para promover a edificação, para que dê graça aos que ouvem. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, o qual estáis selados para o dia da redenção. Toda a amargura, ira, e cólera, e gritaria, e blasfémia, e toda a malícia seja tirada de entre vós. Antes sede uns para com os outros, benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Oremos, Pai, no nome bendito, soberano de Cristo Jesus, Senhor nosso, nós te pedimos que abras o nosso entendimento para a tua palavra, ela possa gerar vida em nós. Ó Senhor, aperfeiçoa-nos nesta noite. Não nos deixes voltar para os nossos lares como viemos, mas que a tua graça e a tua misericórdia repousem sobre nós e nós possamos ser aperfeiçoados. Te adoro e te exalto no nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem ficar sentados. Amém. Nós estamos a estudar Efésios 4. Vamos fazer o nosso chegar agora. Efésios 4, dos 17 ao 32, foi o que nós lemos, mas nós já estudámos algumas semanas atrás até o versículo 21. E hoje começamos, ou recomeçamos, no versículo 22. O versículo 21. Você poderia abrir aí, por favor? Está aberto o PowerPoint. É só colocar aí no local exato, por favor. Tá? Está aberto. É só clicar aí e depois abrir aqui. Tá? Certo. Voltou para trás. Põe no próximo. Não. Só um minutinho. Eu vou. Amém? É isso mesmo. Irmãos, irmãs, vá para o próximo, por favor. Nós, quando nós começamos a falar sobre este assunto, nós estudamos que, oposto ao que o mundo faz, vai dar no sentido, dureza de coração e os cometem toda a impureza. Nós falámos daquelas características que aquele que está em Cristo deve de ter, oposto ao que era antes. E no slide seguinte, irmão, por favor. E nós falámos que os salvos não aprendem assim a Cristo, se é que eu tenho ouvido, e se é que nele foram ensinados. Nós falamos claramente e concretamente, irmãos, aqui se não se recordam, eu acho que a maioria estava, se você não estava, por favor, veja a mensagem, está no YouTube. Irmãos, nós falamos claramente da diferença de quem está em Cristo e quem não está em Cristo, e as marcas daquele que agora está em Cristo, que são o oposto àquilo que era antes. É fácil, antes estávamos em trevas e hoje estamos na luz. Então, claramente, hoje a nossa vida tem que ser diferente daquilo que era antes. Daquilo que não fez diferença, das duas uma. Ou nós não aprendemos assim a Cristo, segundo o texto, quer dizer que não somos salvos. Ou então, se nós somos salvos, há áreas que ainda precisam ser trabalhadas. E todos nós estamos aqui, temos áreas que precisamos ser trabalhadas. Mas temos que claramente ver uma diferença. Amém? Nas nossas vidas. Como é que eu sei que eu sou salvo? É porque tenho marcas de santidade em mim hoje e no passado não tinha. Não pelas obras. Eu, há poucos dias eu escrevi sobre isso
Não vou assinar o São Sefratãs, não sei que título é, não me lembro. Mas eu escrevi sobre isso. Não, claramente, não é pelas obras que nós somos salvos, nunca a Bíblia nos ensina isso, mas há, obviamente, obras que resultam da nossa salvação. A Escritura Santa habita em nós, tem que haver diferença. E ainda que os outros possam não perceber essa diferença, nós somos os primeiros a perceber. Mas depois também outros têm que perceber. Se nós não marcamos diferença que visível, alguma coisa está errada em nós. E o que é que pode estar errado em nós? Não termos sido salvos. E devemos nos preocupar com isso. Você já reparou quanto hoje nós vivemos de sentimentos e de emoções? Você já percebeu qual é o perigo? A palavra do Senhor diz que enganou-se ao coração do homem. Quão perigoso é seguir os sentimentos, as emoções, aquilo que você o faz sentir bem, aquilo que você acha? Porquê? Porque a natureza é pecaminosa. Então nós vamos sempre se sentir bem, confortáveis, em coisas que são más e erradas. Sempre a sua atenção vai chamar a atenção de coisas erradas. A gente sempre ri de uma coisa errada. Quando alguém cai, a gente ri, não é? Tem piada o jeito de alguém cair, não é? A pessoa caiu, espalhou-se no chão, a gente acha engraçado. O que é engraçado? Faz, o que é engraçado? É mais alguém cair, aleijou-se, e a gente achou piada. Mas a gente ri, não ri? Porquê que a gente ri? Nunca pensou nisso? Porque somos maus. Porque nós somos maus. Porque a gente consegue rir de mal aos outros. Tem e a gente que são assim, piores que outros que, além de rir, ainda querem filmar outro caindo. Você acredita ter um negócio desse? Irmãos, foi engraçado demais, irmãos. A quesada estava coberta de neve e de gelo. Foi engraçado demais, irmãos. Um bom exemplo aí, né? Um bom exemplo aí. A irmã Isabel também se lembra desse episódio. O irmão José deve se lembrar também. E quando a gente cai, estava cheia de gelo e as imagens estavam a tentar caminhar para a venda e eu peguei o telefone e comecei a filmar à espera que alguém caísse para gravar. É muito mau. Mas você riu, não riu agora? Todo mundo achou piada ao que Fox falou agora. Porquê? Porque a nossa natureza é pecaminosa. Mas agora está a lembrar de coisa, não aguenta lá atrás a rir. Irmãos, porquê? Porque a nossa natureza é pecaminosa. É a nossa tendência natural. E vocês dizem assim, é preciso ver nessas coisas. Irmãos, é um dos exemplos mais simples que a gente entende das coisas. Não é uma coisa mais complexa. Um dos problemas em nós, o grande problema que nós temos hoje no evangelicalismo que a gente prega, é essa questão do sentir. Você sente que você é salvo, você sente. Como é que você sabe que é salvo? Eu sei dentro de mim. Onde? Dentro de si tem o quê? Um coração enganoso? Ou você está a referir ao estômago? Então, se for no estômago, está lá escrito que você é salvo, para não amar, não sei. Não, a circuncisão é feita na carne. Não é mais na carne, mas é no coração do homem. Mas o que é que isso significa? Que é um sentimento? Não, que é uma convicção absoluta, completa, que o Espírito Santo coloca em nós e há uma marca visível na nossa vida. Muita gente acha que andar por fé e não andar por vista é fazer coisas à toa. Caminhar como um louco. A gente deixa de fazer aquilo que era pecaminoso. Quem vivia para de beber, quem prostituía. Exatamente o que você está dizendo. Quem matava para de matar, quem orava. Com certeza. É exatamente o que o texto todo nos está a dizer assim. E é aqui que a gente sabe que é salvo. Uma vez encontrei uma pessoa e perguntei, a pessoa disse-me que era salvo, e perguntei-lhe o que é que mudou na vida dela, e ela respondeu, não mudou muito, porque eu também nunca fui muito má pessoa. Nunca fui uma pessoa muito má. Uau! Uau. Como é que... E você encontra pessoas assim, justamente nos meios... com o nosso background, o catolicismo, você conta pessoas assim, eu não mato, não roubo, não fiz mal a ninguém, se eu não for para o céu, ninguém vai. Como se fosse pelas obras. Como se fosse uma justiça própria. Tem que haver uma marca em nós, irmãos. Este texto é tão importante. E cada um de nós sabe qual é. E ela tem que ser visível. Bom, nós sabemos qual é a santidade, mas quero dizer, na vida de cada um é diferente. Talvez é a tentação que talvez você nunca passou. E às vezes nós temos dificuldade em atender à fraqueza dos nossos irmãos, que para nós não é um problema. Mas pode ser para o outro. Para nós o irmão está muito, a ser muito tentado numa área que nós achamos que para nós não é problema. Bem? E no outro irmão é. Não é? Eu não sei, irmãos. Há tentações da minha adolescência que nunca foram embora. Da minha adolescência, irmãos. Que nunca foram embora. Nunca foram embora. E se calhar o outro irmão não faz diferença nenhuma. Não faz diferença nenhuma. É? Tem gente que... Eu sei por mim. Tem gente que, irmãos... irmão, eu não sei, talvez você não era capaz de roubar num supermercado. Eu não era capaz de roubar num supermercado. Um
meter a cabeça, chegarmos aqui não soube falar muito, mas em Portugal há muito esse costume, nós nos supermercados, grandes superfícies, quando começou a ver grandes superfícies, as pessoas iam literalmente lá almoçar. Passa por aqui, pega um chocolate, come, deixa o papel na outra prateleira, isso é rigorosamente verdade. Eu conheço muita gente que fez isso. E eu nunca tive esse problema, irmãos, de verdade. Minhas crianças nunca roubei no supermercado. Nunca fui tentado. Pegar um chocolate, pôr no bolso, pôr não sei o quê. Nunca fui tentado, irmãos, nunca fui tentado. Não é meu problema. Não quer dizer que não possa vir a ser. Eu posso vir a ser tentado nessa área. Nunca fui. Nunca fui. Mas o irmão que é tentado nessa área, nós não devemos ignorar. Eu disse assim, não, você vai lá ao supermercado, não rouba. Não é assim, irmão, porque se essa é a tentação da pessoa, o que é que você tem que fazer? Eu vou contigo no supermercado, a partir de agora vou contigo, vou te policiar. Na hora que gajo um chocolate, pás! E você diz assim, que é isso? Isso é amor. Você vai dispor do seu tempo, você vai dispor do seu conforto, você vai dispor da sua honra, porque se canção roubar, você vai passar vergonha. Vai? Imagina, eu chego aqui e digo, nossa, eu tenho fraqueza, tenho que ir no supermercado agora no final do culto. E a minha fraqueza é que eu vou roubar um chocolate lá. Eu sei que vou, porque eu não aguento. Na hora que eu passar no chocolate, eu digo assim, eu vou contigo. Ou na hora que eu pegar o chocolate, puser no bolso, a segurança vier, e a polícia, e me interrogar, você vai ter problema, você vai ter uma vergonha, não é? Amar é isso, é você estar disposto a suportar o irmão na fraqueza dele, e ir com ele. E na hora que for a pegar o chocolate, prás! Bonito. Cristão és tu, para com isso. Isso é que é suportar as nossas fraquezas, irmãos. Isso é que é nós ajudarmos um crente fraco. Não é, olha, eu vou orar por ti, porque a gente é muito mais fácil, não é? Eu vou orar por ti. Tem gente que faz melhor. Eu vou orar para expulsar o espírito do roubo. Está liberto, pode ir. Que burrice, irmãos. Que sério. É por isso quando não funciona. Não, porque não foi. Mas eu tive uma vez uma situação com uma pessoa que me contou a fraqueza. Essa pessoa contou uma fraqueza dela. E eu disse assim, eu sabia que vinha de um ambiente assim do vou aprender. Eu disse, olha, eu não vou orar por ti, não vou pôr as mãos sobre ti para que te libertar espírito nenhum. Porque isso não resulta. A pessoa olhou para mim e disse assim, não, eu sei que não resulta porque já fizeram e não deu. Really? Que tal? Que tal? Porque nós não estamos a falar de um espírito de possessão demoníaca no qual nós temos que expulsar em nome de Jesus. Nós estamos a falar de uma fraqueza da carne, uma tentação. E eu disse, eu vou-te policiar. Eu fiquei no teu pé. Vou orar por ti, vou ficar no teu pé. Vou orar por ti, vou orar contigo, vou ficar no teu pé. Aí de vez em quando, fulano, como é que está? Aí eu acho que a pessoa arrependeu-se alguma vez de me ter contado. Olha, um largo, claro. Mas está o amor para alguém. Está o amor, não é isso? Olha, como é que está? Como é que está? Onde é que é preciso ir consigo? O que é que você precisa fazer? Isso é que é amor, irmãos. É nós dispomos do nosso tempo fazer uma oração para repreender. Não, irmãos, resulta consigo, se você realmente... Irmãos, todos estamos aqui e temos uma tentação, você sabe qual é. Você sabe exatamente o que eu estou a falar, porque você conhece a sua vida. Eu não sei, mas você sabe. Eu sei a minha. As minhas. As. Se você só tem uma, dá graças a Deus. Eu sei as minhas. Ai, tá? Eu sei as minhas tentações. Eu sei. Se fosse por repreender e ir embora, só tem uma coisa. Na hora que repreendia, Deus tinha que matar também, não é? Como é que a tentação vai embora da sua vida de uma vez por todas? Como é que vai? Com a morte. Ou não? Quando é que você nunca mais vai ser tentado? Quando morrer. Aí você ora e está repreendido toda a tentação para o resto da tua vida. Você deu no chão morreu. Aí o que é que você faz? Funeral? Foi para o céu? Né? E diz o João Calvino lá do outro lado. Eu não disse que era uma vez salve, salve para sempre. Mas já está aí. Já repreendeu, partiu, morreu. Né? O Calvino disse para... América, não é? Mas... I knew it. Diz ele assim, eu disse que era assim, tinha tantos que não acreditaram, mas eu tinha dito que era. Olha como está. Mas é assim, irmãos, é assim que acontece consigo. Só se for para a morte. Porque sabe o que é? Você precisa e continua a precisar de lutar contra as suas fraquezas. Não quer dizer que Deus não vai tirar, não quer dizer que Deus não remove tentações, mas a sua natureza pecaminosa, ela vai puxar sempre as mesmas coisas. De um jeito ou de outro, irmãos, tem tentação que nós vamos lidar até o fim. Tem coisa que vai embora. Eu conheço gente, irmãos, que dá testemunho
No dia que veio a Cristo, por exemplo, era uma pessoa que fumou toda a vida, no dia que veio a Cristo nunca mais fumou. E eu conheço testemunho de gente que se viu muito aflita para deixar de fumar. E eu conheço gente que acha que fumar não é pecado. Irmão, como é que fumar não é pecado? Me explica como é que fumar não é pecado. A pessoa está a destruir o templo do Espírito Santo. A pessoa está a destruir o seu corpo. A pessoa está a prejudicar a vida dos outros. E está a gastar dinheiro aquilo que não é pão, que diz a Escritura. E muitos são neste país. Cada pessoa consegue dizer que não é pecado. Mas aquele irmão que veio a Cristo e nunca mais pegou no maço de tabaco, no final que eu ouvi testemunhos assim, irmãos, pegou no maço de tabaco, tinha no bolso, no final do culto, chegou no lixo, nunca mais fumou. Deus libertou uma vez. Ótimo. Mas conheço irmãos que luta e luta e luta e luta e passam uma amargura. Satanás influencia nas nossas tentações em termos com certeza. Em termos de nós sermos fracos, em termos de porque nós eles conhecem. Sermos fortes ou não, para a gente conseguir se libertar da tentação. Porque ele nos conhece, ele nos conhece. Quando Jesus jurou, o que é que ele foi oferecer a Jesus? Pão. Jesus estava o quê? Com fome, mesmo sendo Deus, estava com fome, que era 100% homem, estava com fome. É que essa coisa que quem jejua não está às fome, já expliquei aqui várias vezes, está errado, irmão. Se você jejua, dá fome, né? Para de maluquice, gente. Eu jejuei e nunca tive fome. Mentira, gente. Você enganou-se assim, mas se você não comeu, não tem fome? Como é que é? E ela disse: para que serve o jejum se não é para enfraquecer a carne? Que lógica é essa, irmãos? Se você jejuou, vai ter fome, gente. Aliás, o jejum tem esse propósito, que é enfraquecimento da carne. Jesus voou e estava com fome. E Satanás veio tentar com faz das pedras pão. É que Satanás conhece-nos bem, irmãos. E há gente que diz, eu não posso falar determinada coisa, porque senão Satanás vai ouvir. Ele não precisa de ouvir, ele sabe os nossos passos. Não porque ele é onisciente, mas porque os demónios sabem. E estudam-nos perfeitamente, sabem exatamente. Quando o Satanás se apresentou diante de Jó, e ele não é onisciente, mas ele sabia perfeitamente, diante de Jó, quando Satanás se apresentou diante de Deus na história de Jó, ele sabia perfeitamente que Jó tinha tudo de bom que Deus lhe tinha dado. Sabia ou não sabia? Uhum. Tu cobres-o com todas as bênçãos. Se Satanás viu, ou se os demónios lhe disseram, ou como é que Satanás soube, eu não sei. Onisciente ele não é. Ele não tem todo o conhecimento, só Deus. Mas que ele sabe, sabe. Ele estuda-nos, ele sabe, irmãos. E ele sabe a nossa fraqueza, ele sabe quando estamos em fraqueza e ele vem nos atacar. Mas com o quê? Com a nossa fraqueza. Porque ele não pode inventar outra. Nem precisa de inventar outra. Porque ele sabe a minha. Não é porque eu falei. É porque ele sabe. Tem gente que até ora em línguas que é para o diabo não entender, não é? Você já ouviu isso? Orou em línguas para que o diabo não entendesse. A Bíblia não fala se ele entende ou se ele não entende, mas usa um bocadinho a cabeça. Onde é que Satanás estava antes de ser colocado? Onde é que ele estava antes de ser colocado fora do céu, não é? Lógico, estava no céu, não é? Foi boa, não é? Então, uma pergunta difícil, irmão. Foi uma pergunta teologicamente profunda, difícil. Mas onde é que ele estava? No céu. Se você acha que ao falar em língua está a falar uma língua celestial que só Deus entende, ou Deus fez Satanás não entender, mas isso é da sua cabeça, foi a imaginação que você teve agora, porque a Bíblia não diz isso, ou ele vai entender qualquer língua que você fala, porque ele sabia as duas. Está comigo? Mas a Bíblia não diz quando você fala em línguas, quando você fala uma língua celestial que o diabo não entende, nem que entenda, nem que deixou de entender, nem nada. É a imaginação da nossa cabeça. O diabo conhece-nos não é pelo que nós falamos, é pelo que nós vivemos. Porque nós vivemos. Alguns de nós aqui programaram amanhã ir à Pensilvânia. O diabo pode nos arranjar uma cilada pelo caminho. A melhor coisa que a gente faz é nunca falar que vai à Pensilvânia. Na hora que a gente se meter na venda, o diabo fica: oh, meu Deus, bom! Sério? Eles não me falaram. A sério? Mas nós não somos tão. Mas é mesmo o povo cristão não é tão idiota, triste? Aí foi um problema, porque a irmã Isabel usou o cartão de crédito para comprar os tickets. Aí o diabo ficou a saber. O diabo contou os tickets do cartão de crédito. É, pronto, estragou tudo. Não adianta, irmãos, ele já sabe. Então o melhor que a gente faz é ficar em casa. Mas até perceberam, irmãos. Porque a gente tem umas coisas, amados. Vamos voltar ao nosso texto, porque eu os vi então. A
Amados, é bom que a gente pense estas coisas e começamos a usar o raciocínio que Deus deu uma massa cinzenta, uma coisa fantástica, a gente tem um certo massa cinzenta que o crente decidiu que não é para usar. Não, é para usar, irmãos. É para usar. Vamos ser sábios, amados. Vamos despertar para as coisas sérias. E versículo 22. Se é que temos ouvido e nele foste ensinado como está a perdão. Quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem que se corrompe pelas concupiscências do engano e vos renoveis no espírito do vosso sentido e vos revistais. Mas só põe aqui, por favor. E vos revistais do novo homem que, segundo Deus, é criado em verdade, verdadeira justiça e santidade. Irmãos, nós temos que nos preocupar seriamente com isto na nossa vivência cristã. É isso? E yeah, é isso mesmo. Está diferente do meu, mas é isso mesmo. Eu acho que eu mudei aqui, mas nunca mudei ali. Irmãos, nós precisamos nos preocupar em Deus revestirmos a cada dia, nos vestirmos a cada dia do novo homem e cada vez mais nos afastarmos do velho homem. Não é um momento que aconteceu na nossa vida. É por isso que a gente continua a ter culto. Quantas vezes você vem ao culto, você ouve a mesma coisa que você já sabe? Espero que sim. Porquê que a gente renova as mesmas coisas? A gente passa ali da forma. O que foi a reforma, afinal? Uma volta às escrituras que todo mundo já deveria de ter, mas que até começou a deixar. Mas porquê que nós precisamos? Porque cada dia, irmãos, nós precisamos vestir do novo homem para cada vez mais o velho homem ficar cada vez mais longe, as coisas do velho homem ficarem cada vez mais ultrapassadas na nossa vida, para que nós possamos ser mais agradáveis a Deus e nunca descurarmos, porque na hora que nós descurarmos um bocadinho, o velho homem vem logo. Na hora que você para de orar um pouco, você para de ir um pouco ao culto, você para de meter um pouco na palavra do Senhor. As coisas do velho homem vêm imediatamente, porque a nossa natureza pecaminosa, ela vai imediatamente voltar, permanecer, prevalecer, porque ela está lá. Ela é aniquilada pela nova natureza. Trabalhe na nova natureza. Trabalhe na edificação da sua nova natureza, aquela que foi concedida por Deus, o Espírito Santo. Seja abundante nas coisas do Espírito, para cada vez as coisas da carne sejam menos, menos, menos importantes e menos valiosas para si. É um exercício diário, irmãos. É por isso que eu estou sempre a recomendar, irmão, você vai no seu carro, põe algo cristão, põe uma música, põe a Bíblia a ler para si, põe um livro. Você parou um tempo, não perde tempo com a televisão, irmãos, pega um livro, lê. Está parado no ônibus, abre uma palavra de Deus e lê. Prepare-se e trabalhe cada dia no seu nova, na sua nova natureza, para que a velha fique cada vez mais longe de si, tenha cada vez menos problema e tenha menos possibilidades de se exaltar. Porque o que nós fazemos muitas vezes, irmãos, nós descuramos de trabalhar o novo, a nova natureza, o novo homem. E quando nós damos conta, nós estamos derrotados. E como é que eu fui capaz de tal coisa? Como é que eu fiz a tal coisa? E como é que eu estou assim? Quando você encontra um crente em fraqueza espiritual, faça o que você encontrar um crente em fraqueza espiritual, pergunte-lhe, como é que chegaste aí? E você vai ver o pequenas coisas que ele foi deixado enquanto ele foi caindo, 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 e a velha natureza foi subindo, subindo, subindo. Os índios, não sei qual deles, diziam uma coisa que, embora esteja errada, irmãos, embora esteja errada, eu já dei esse exemplo aqui várias vezes, porque na minha cabeça eu penso espiritualmente, os índios estavam errados. Eles diziam que havia dois lobos dentro do homem, o bem e o mal. E prevalecia aquele que você alimentava mais. Então, se você fizer mais o bem, o lobo do bem prevalece sobre o lobo do mal. Se você alimentar mais o mal com coisas do mal, o lobo do mal prevalece sobre o lobo do bem. E você é uma pessoa má. Fez-me entender? Qual é a crença deles? Esta crença está errada, é claro. Claro que esta crença está errada. Mas trazendo isto para o cristianismo, uma vez salvo, não que você pode acumular pontos para salvação, mas uma vez salvo, irmão, você vai ser o tipo de crente que vai se alimentar. Você caminha aí no mundo, faz as coisas do mundo, frequenta os locais do mundo, veste-te no mundo, parece com o mundo, vê as coisas do mundo, você vai ser totalmente mundano. Ele até começa a ter duvido da sua salvação pelo texto anterior. Mas se você se alimentar do Espírito e das coisas espirituais, você começar a ajeitar as coisas do mundo, mas numa prática diária, irmãos. Porquê que o crente sabe de alimentar? Se o crente é uma nova criatura, tem uma nova natureza, como é que se pode alimentar da mesma antiga? Ele é uma nova natureza. Ele é um novo homem. Ele é uma nova mulher. Ela não pode alimentar do mesmo, só vai ser a mesma coisa. Dá para entender isto, irmãos?
assiste os mesmos filmes, ouve o mesmo tipo de música, faz as mesmas práticas que fazia antes, ele vai ser igual. Não tem diferença. Tem crente que vai entrar no seu arrasto. E tem aqueles que acham que são crentes e não vão lá entrar nunca. Porque não são salvos. Mas tem salvo que vai entrar no seu arrasto, irmãos. Entendam o que eu estou a dizer. Leva uma vida toda a arrasto. Porquê? Porque está demasiado envolvido com as coisas do mundo. Vai entrar no seu arrasto. Percebe o que eu quero dizer? Arrasto? Não dá para entender, para não? É uma expressão bem portuguesa. Não, nesse sentido. Não, peraí, não. Arrasto. Vai entrar no céu é... irmãos. Inglês, como é que é? Sim, boa, deixa eu só lembrar. Aquele sistema antigo que era a pessoa era presa, não queria ir a bem guiar a... Não é isso que eu queria dizer, Descapegando. Não sei o que é isso. Não sei o que é. Irmãos, é a pessoa vai entrar no céu, mas não... Não, ok, o oposto, deixa eu falar o oposto. Há gente que vai entrar no céu vitorioso, vencendo a carne, vencendo o mundo, vencendo Satanás, como Deus deseja que seja. E tem gente que vai entrar no céu lá. Se arrastando. Funciona melhor? Como vai. E sempre é um crente fraco. Estou muito cansado, eu estou arrasto. É isso que eu quero dizer. Tem crente que vai entrar no céu assim, exausto. De uma forma que parece um derrotado. Spurgeon, naquele sermão que a gente ensinou aqui, ele lembra um crente desses que anda com a corrente, arrastando correntes. Fica para cá e para lá, pensa que nunca tem vitória, pensa que está sempre... Porquê? Vai ver como é que é a vida dessa pessoa. Eu não estou a falar nem que não é salvo. Falámos sobre isso antes. Aquilo que não tem nenhuma mudança. Mas há gente que tem alguma mudança, pouca mudança. Tem pouca da nova natureza. Vive acorrentado toda a vida, não progrediu espiritualmente, nunca conseguiu nada no reino dos céus, nada para cá e para lá. Deus não nos salvou para isso, irmãos. Eu já falei isso aqui várias vezes. Mas você vai ver a vida desse irmão assim, que parece que nunca tem vitória espiritual, está sempre cabisbaixo, não vê ânimo, não tem gozo no evangelho. Parece um presbiteriano. Brincadeira, irmãos, brincadeira com os nossos irmãos presbiterianos. Nunca está empolgado. Nunca ficou empolgado com o evangelho. Bem ao culto, vai embora. Nunca está empolgado. Vai ver como é que é a vida dele. Sai do culto, vai viver igual ao mundo. Faz as coisas do mundo. Está envolvido com as coisas da carne. Não consegue se animar. Nunca está bem. Está sempre a pedir oração. Estou em fraqueza. Ora por mim. Estou em fraqueza. Ora por mim. E esse é o texto, é o que o texto anterior diz. Tem que haver um câmbio. Mas ainda assim, irmã, há pessoas que até têm algum. Mas continuam a viver de uma maneira como se... Mas você vai ser o crente. Você vai ser o salvo. Que você... Escuta o que eu disse. Você vai ser o tipo de crente que você desejar ser. Onde está o seu desejo? Está em Deus e nas coisas de Deus? Você não se pode salvar à força, só Deus te pode salvar. Mas o crente que você é determinado pelas coisas espirituais que você faz ou não. Não alimenta o espírito? Não se alimenta das coisas do espírito? Está alimentado a carne. Está com os desejos e as paixões da carne. O seu pensamento está no mundo. O povo de Israel foi liberto do Egito, não foi? Mas teve muitos que o Egito nunca saiu deles. Eles continuaram libertos do Egito. Lembra do povo de Israel lá no deserto? Com um soldado de pepino. Meu irmão, pepino sabe aqui? Sério. Pepino tem um sabor assim meio deslavado, não tem? Não, é gostoso. É bom para a pele. Não é isso que eu sabia, a parte da pele. Mas, irmãos, eu tenho saudades de cebola, pepino, umas coisas assim. Eu não falei cebola porque eu gosto muito de cebola. Irmãos, mas a sério, eles estavam livres da escravidão, eles eram escravos no Egito.
O povo de Israel era escravo no Egito. Deus liberta com uma mão poderosa. Eles estão no deserto e começa a ter saudades das coisas que tinham no Egito. Coisas como o pepino. Irmãos, você até pode ter sido liberto do Egito, do mundo. Mas se você está caminhando para a Terra Prometida e o seu coração continua no mundo, das luzes do mundo, ou você não saiu do mundo, concordo com o Imaki, existe uma grande possibilidade, ou então você saiu do mundo e está a viver uma vida que não é o que Deus preparou para si. Como é, qual é a solução então? Envolver-se com as coisas do Espírito. Viver para a glória de Deus. Enriquecer a sua alma com a palavra de Deus. Orar e buscar a Deus. Tem gente que acha que tem que esperar ter vontade de orar. Mas nunca você vai ter, a sua natureza é contrária. Ah, pois estou num dia que der vontade de orar. Bom, no dia que der vontade de orar assim, chama por mim, porque às vezes, muitas vezes, eu também não tenho. É que nem aquele papel, ore com vontade, ore sem vontade, ore. E ore até ter vontade, está lá na frente. Está lá. Ore com vontade, ore sem vontade e ore até ter vontade. Só que é tão difícil, não é? Você já adormeceu a orar? Eu já, muitas vezes. Você está a orar e... Também o que vale é que Deus sabe tudo, sabe tudo, sabe o resto, não é, da oração. Se Deus sabe o resto da oração, este só tem que acordar e diz amém, Senhor. Aleluia! É sono, não é, gente? Não, irmãos, mas se a gente não fizer um esforço, não é? Não faz um esforço? Você não fez um esforço para estar aqui numa sexta-noite na casa de Deus? Então faça outro no domingo. Vá para casa, ore. Vá para casa, leia a palavra. Aproveite os tempos todos para estar na presença de Deus. Quanto mais você alimentar a sua alma, mais o seu carne vai ser enfraquecida. Porque o Espírito se opõe à carne, às coisas da carne. Mas às vezes andamos de mão dadas com os dois lados. Muitas vezes fazemos as coisas dos dois lados, pois não sabemos porque é que não temos vitória, pois não sabemos porque é que há tristeza em nós, pois não sabemos porque é que não vemos a ação de Deus em nós, depois não compreendemos nada, pois tudo tem defeito. Menos nós. Eu não gosto daquilo, aquilo tem não sei o quê, o outro tem não sei o quê, o outro tem não sei o quê. Irmãos, olha só, quando tudo tiver defeito, menos você, você é o problema. Pensa bem. Todo mundo está a fazer uma coisa, todo mundo acha que não sei o quê, mas você está no contrário. Todo mundo está a dizer o que você tem que fazer, você continua a fazer o contrário. Irmãos, tenho para mim que você está errado, não? Até pela lógica, não é? Mas é claro que é. É um dos sinais, irmãos. Não gostei do cor da parede da igreja. Branco. Piano no meio do caminho. Quando você começa assim, você está envolvido demasiado com as coisas do mundo, você não aceita as coisas do Espírito, você está com problema. Você está com fraqueza espiritual. O problema é que a gente não nota. Sabe? Se você puser um garrafa, acho que é um sapo, dentro de uma panela de água quente, quem sabe isso? E ele salta fora. Mas se você puser dentro da água fria e puser a panela ao lume, ele cozinha. Ele não dá conta, porque a água aqueceu e ele morre. O irmão sabe isso? É o sapo ou é errado? O sapo, né? O sapo. Ele vai ficando. É assim que o diabo cozinha a nossa vida. Porque a gente fica e vai ficando mole e vai envolvendo com as coisas do mundo. O diabo cozinha a gente. É assim que o diabo cozinha a gente. Envolva-se com as coisas do Espírito, com as coisas sagradas, com as coisas santas. Versículo 25 a 32. Eu gostaria de terminar hoje, irmãos. Para a semana temos uma atividade diferente, para também queria falar sobre isso. Talvez a gente podia. Nós dá alguns minutinhos para nós terminarmos. Vejam o que nos diz a palavra do Senhor. Mas agora, para o próximo, por favor. Diz assim. Obrigado. Diz assim. Pelo que... Deixai a mentira e falai a verdade. Olha, certas ações práticas, alguns exemplos, talvez nenhum destes tenha a ver consigo. Mas se você mente, pare de mentir, fala a verdade. Mas a verdade é muito mais difícil. Fala a verdade. Mentira pertence a Satanás. Mentira é coisa do velho homem. Quando você estava no velho homem, você mentia. Você hoje é uma nova criatura. Fala a verdade. Mas é difícil, pastor. Vai dar problema. Fala a verdade. Porque cada um com o seu próximo somos membros uns dos outros. Irai-vos e não pequeis. Ninguém falou que não se pode zangar. Não pode pecar. Irar é bom. Somente se você se irar com as coisas. Jesus irou-se, não? Pegou no Zorá, correu no templo, não é? Jesus acordou com mau feitio naquele dia, gente. Jesus estava com mau feitio.
Jesus dormiu mal de noite, não é? Acordou de manhã, estava zangado, passou um dia mau, os discípulos deram o cabo na cabeça. Ele entrou no templo, é agora que eu descarrego. Brás, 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 brás. Foi isso? Não. Não. Porque ele é santo. A ira de Deus. De ele próprio, sendo Deus. Quando viu fazer na casa do pai, casa de negócio. Teve nada que Jesus teve um dia mau. A ira é necessária. Mas não peca, irmão. Você pode se irar, mas não peca. A palavra de Deus diz assim, não se põe o sol sobre a sua ira, não cozinhe a sua ira. Há gente que acha que tem que pedir perdão ao outro, porque se irou com o outro, até o sol se pôr. Se você tinha que pedir perdão hoje, já perdeu a sua oportunidade, o sol já se pôs, já é noite lá fora, você vai para o inferno. Não. É isso que diz. Não se põe o sol sobre a sua ira e não deixe a coisa acumular. Não deixe para amanhã resolver o problema. Se você irou, pare com a sua ira. Faça o que tem a fazer, na hora que tem a fazer, e acabe com o assunto. Uma ira que provém de uma ação bíblica correta. Você está a falar com alguém, a pessoa diz que Deus não é Deus, você tem todo o direito, razão de se irar. Mas terminou ali. Vai para casa zangado com a pessoa. Ninguém pode falar mal do seu Deus. Pecado é pecado, continua a ser pecado, e pecado ira aquele que é salvo. Foi isso que irou Jesus. Jesus está, Deus está irado contra o quê? O pecado só. Quando os nossos filhos nos desobedecem, eles pecam. Nós podemos irar com eles. Nós não podemos deixar o sol pôr sobre a nossa ira. Nós podemos cozinhar aquela ira. Mas não podemos ficar com aquela ira. Mas nós zangamos com os nossos filhos. Vocês zangam-se com os seus filhos? Aqueles que têm filhos pequenos ou aqueles que já tiveram? Você nunca zangou com os seus filhos? Você nunca cozinha os seus filhos? Eles ficaram contentes? Porque a ira, né? A gente se ira, porquê? Porque eles estão desobedientes, a obediência é pecado. Não falou aqui, não está a falar o texto, que você não se pode irar, você não pode pecar nessa sua ira, você não pode levar essa sua ira ao seu deixá-lo descontrolar, você não pode deixar essa ira levá-lo ao ponto de fazer coisas que são pecado também. A ira não é uma licença para pecar. A ira é uma ira santa, apropriada, na medida da infração contra o pecado, contra Deus. Não é para a nossa justiça própria. Não se ir pela sua justiça própria. Isso é pecado. Mas por aquilo que ofende a Deus. Não deis lugar ao diabo. Ah, não, lugar ao diabo, assim tu não dá, não é? Vai? A gente não vai dar lugar ao diabo, vai? O diabo aparece aqui com uma ideia dele e a gente vai ouvi-lo. Vai? Não! Não é que a gente dá lugar ao diabo? Tantas vezes, irmãos, por as tentações que vem à nossa vida, que o diabo arranja ciladas e a gente vai escorrega. Assim. Ah, não tem mal. Tudo bem. Não é assim. É isso que é dar lugar ao diabo. Se você começa a pensar muito se deve ou não deve alguma coisa, já é pecado. Isso já é dar lugar ao diabo. Se calhar não tem mal. Tentação não é bem aqui uma tentação em abril, não é? Vem a tentação de todos os crentes em abril. Preencher os incantesses. Tentação terrível, irmãos. Você vai preencher declarações. Não, peraí, eu ganhei este dinheirinho lá, mas isto... Eu vou pensar se eu vou declarar ou não. Pois já, você já pecou, porque você tem que declarar. É lei. Respeitar o país. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. No caso é dai ao Trump o que é do Trump e a Deus o que é de Deus. Quem não gostou, embrulha, está na Bíblia. Não posso fazer nada. Eles não gostavam de César. César nem era, representava a opressão. Deus mandou dar. A maioria das pessoas. Sim, vai lá. É. Só se você pensar, devo ou não devo declarar? Já está a pecar. Declara, faz o que é justo, faz o que é certo. Não dê lugar ao diabo, não deixe que o diabo não faça nem pensar em nada. Já chega no contabilista e diz: eu ganhei isto tudo direitinho aqui e é isto que eu quero declarar. Não deixa nem que ele te diga para fazer o contrário. Recentemente o meu contabilista disse-me assim: que valor tu queres que apareça aqui? O que é? Que história é essa? Que valor eu quero que apareça aqui? Não, que eu posso pôr. Não, por que é? Não dê lugar a Satanás. Dá lugar ao diabo, é isso, irmãos. É começar a focar ao ibosso e começar a pensar: o que é que eu tenho que fazer? Estou com pressa, devo ultrapassar o limite de velocidade ou não? Não tem opção. Fazer o que é correto aos olhos do Senhor.
dar lugar ao diabo e ficar a pensar, devo ou não devo? Será que não era melhor fazer de outra maneira? Aquele que furtava, não furte mais. Antes trabalhe com as mãos o que é bom para que tenha que repartir com o que tiver necessidade. Engraçado, irmãos, para que é o dinheiro? Para que é o dinheiro? Para repartir. Complicada a teologia da prosperidade. Dá um problema aqui, não é, irmãos? Você ganhou muito dinheiro. Porque Deus te abençoou para quê? Para você ir de férias, para você passear, para você ter um bom carro, não é? É assim que a gente pensa. Numa sociedade capitalista como a nossa, é assim que a gente pensa. Não, é para repartir com o que tiver necessidade. Só aqui dá uma mensagem. Pastor, em los hermanos, quando não prospera, a verdade, se não levanta prosperidade, para visitar os huérfanos, hermanos em Cristo. Yeah, yeah. Primeiro os domésticos da fé e depois os outros. Mas sem dúvida que Deus nos prospera para essas coisas. Se Deus nos prospera. Difícil, irmãos, não é? Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só que for boa para promover a edificação, para que dê graça aos que a ouvem. Quantas vezes sai a palavra torpe da nossa boca, coisa que não devia de sair? Como é que ela sai? A culpa é do outro que me enervou. Se eu não me enervasse, eu não dizia, não é? De onde é que saiu aquilo? Não foi o outro que pôs na tua boca. É só o velho homem que está a começar a aparecer e você não cuidou disso. Deixou aumentar. Engraçado que nós somos rápidos. Não, eu não pequei. Eu pequei. Na verdade, fui por causa dele. Foi por causa do outro. O outro, se o outro não tem feito aquilo. O que mal é que Deus viu? Ele viu foi a sua maldade. Ele viu foi o que você fez. Falou a palavra torpe, saiu pela sua boca. Porque estava no seu coração. Estava na sua mente. Guardado de uma forma qualquer, saiu. Porquê? Porque alguma coisa dentro tinha ficado. Que ainda não tinha sido limpo. Você não trabalhou nisso. Não, a palavra torpe é uma coisa que a gente queira que não. Você já usou a palavra torpe, ainda que você não usa hoje. E se você não vigiar, tem. Na hora que você se chateia, é tão fácil de ser. Às vezes chega ao pensamento, como é que a gente faz? Enche-se do Espírito Santo. Busca Deus. E você vai falar a palavra santa. Não faça aquela troca idiota que os evangélicos têm mania de fazer. Que antes você dizia um palavrão, agora você diz uma coisa espiritual. Acontece uma coisa qualquer, você diz, sangue de Jesus tem poder. Que era naquela hora que saia aquela coisa feia, né? Que nos cartoons fica estrelinhas e coisinhas e... E agora diz, sangue de Jesus tem poder. Já viu isso? O fulano fala... Tinha uma irmã que, quando se acaba com o filho, dizia assim... Aquele abençoado, que era para não chamar uma coisa feia, que até seria feia, talvez, para ela. Então ela dizia, aquele abençoado. Mas isso é o mesmo sentido, gente. É a mesma coisa. Cuidado com as palavras que substituímos. A gente substituiu o palavrão por uma palavra agora espiritual, porque nós agora somos crentes. Então você está cheio de espírito. Não, o sangue de Jesus tem poder, até uma coisa, irmãos, só esclarecendo aqui, não usa. O sangue de Jesus é a coisa mais preciosa, irmãos, que traz salvação à nossa alma, irmãos. Você já reparou que ninguém na Bíblia, nem na Bíblia, tem ninguém que foi curado pelo sangue de Jesus? Você já notou isso? As pessoas são curadas no nome de Jesus e o sangue de Jesus é para a salvação. Não é para você usar aqui, ali e acolá conforme dá jeito. Sangue de Jesus tem poder para salvar. O sangue de Jesus é específico. Só aparece nas Escrituras para a salvação. Ninguém é curado pelo sangue de Jesus. Mas muitas vezes nós usamos isso nas nossas conversas. Ah, fui curado pelo sangue de Jesus. O sangue de Jesus vai curar você. Vai nada, irmãos, vai nada. É no nome de Jesus. O sangue expiatório, santo, absoluto. Por que isto é tão importante? Eu sei que não é muito importante, é uma maneira de falar. Tem importância, mas só para quê? No nome de Jesus você é curado e você morre. No sangue de Jesus você, Deus lhe dá a vida e dá a vida eterna que você nunca mais perece. É uma diferença muito grande, irmãos. É uma diferença absoluta, é uma diferença completa. No sangue de Jesus, Jesus cura, no nome de Jesus, Jesus cura, mas você vai morrer outra vez, vai morrer de outra, mas se for morrer dessa, morre de outra. Está certo ou não? Mas o sangue de Jesus que te livra de toda a condenação, de todo o pecado, é absoluta, completa para sempre. Te dá a vida eterna para tudo, sempre resolve de uma vez. Não usa o sangue de Jesus para mais nada que não seja para salvação, irmãos, é abominação contra Deus, é pecado.
É precioso demais para ficar aí na boca de alguém. Eu conheci uma gente, irmãos, uma altura, uma congregação, um pouco, qualquer coisa, sabe, Jesus tem poder. Sabe, Jesus tem poder. Sabe, Jesus tem poder. Sabe, Jesus tem poder. Mas o que é isso? Tem noção do que é o sangue de Jesus. E eu vi em outro lugar que, o sangue de Jesus cura, o sangue de Jesus. Não mexe com o sangue de Jesus, por favor, irmãos. O sangue de Jesus salva, liberta do pecado, da condenação, da ira. Deus vê o sangue de Jesus sobre ti e te libra da ira futura. Te libra da condenação. Não é para curar o teu mal daqui e mal daqui lá. Deus salvou-nos pelo sangue precioso do seu Filho. E sobre aquele sobre quem está o sangue, a ira de Deus é desviada, tal e qual o sangue do animal posto lá na porta no dia que o anjo da morte passou. É precioso demais, é valioso demais para ficar na nossa boca aqui, enrola para aqui, enrola para lá, fala para todo o teu prosteiro. Deus nos ajude, irmãos. Nós tenhamos consciência, acertemos os nossos contextos com Deus. Não entristeçais ao Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados. Agora está a passar muito, irmãos. Não sei se eu devo parar, mas vamos tentar, irmãos. Quem está com pressa? Amém. Eu não olhei para ver ninguém dizer que sim. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. Irmãos, nós somos selados pelo Espírito Santo de Deus. Não entristeça o Espírito Santo de Deus. Não viva como um profano. Não faça o Espírito Santo de Deus ir a locais que você não devia ir. Porque o Espírito Santo de Deus habita em si. E ele não sai de si para você pecar. Que essa outra crente disse, que na Bíblia não fala lá nenhum, o Espírito Santo saiu e entrou. Às vezes parece coisa. É coisa de filme, não é? Ou o Ghost saiu, entrou, o Espírito Santo, o Holy Ghost, sai e entra. O Espírito Santo vem habitar em ti e ficou em ti. Quando você peca, você torna o Espírito Santo Deus uma abominação, porque ele está em si. É por isso que o pecado do salmo é muito pior do que o pecado do ímpio, porque o ímpio não tem Espírito Santo. Não entristeça. Não se sente em frente do seu televisor para ver coisa que não presta e fazer o Espírito Santo vir consigo. Tenha noção de que o Espírito Santo habita em si. Não fique a ouvir parboice na rádio e rir de coisa ridícula. Que o Espírito Santo habita em si. Ele está, você está a tornar uma abominação, você está a entristecê-lo. É por isso que depois o crente tem vitória espiritual. E anda, então, de rastros. Já sabe o que é de rastros. Porque fica alimentando, entristecendo o Espírito Santo de Deus que habita em nós, que Ele é santo. E é para vivermos em santidade, de acordo com o padrão santo que Ele tem. Temos parado entristecer o Espírito Santo de Deus. Parar de pecar. Fomos salvos para não pecar contra Deus. Precisamos poder habitar em nós, para que tenhamos uma vida diferente. Abandonar toda a amargura, ira, cólera, gritaria, blasfémia e malícia. Todas estas coisas, irmãos, facilmente estão na nossa vida. Dificilmente você não acerta a sua vida com uma destas. Amargura, é tão fácil você ficar amargurado quanto alguém. É tão fácil você ter ira. Esta ira aqui não é a ira anterior a qual você deve ter e ser zeloso das coisas santas. Esta é a ira de pecar. A ira de você se irar porque alguém o ofendeu a si e você acha que tem razão. Cólera, nem preciso falar, não é? Gritaria, claro. Blasfémia e malícia. É impossível que nós que estamos aqui não nos enquadremos, pelo menos, nelas todas. E entre os irmãos, antes cede uns para com os outros, benignos. Nós, entre os irmãos, benignos. Falei isso a quarta-feira, irmãos, para os que estavam. Ficar lá a apontar o dedo ao irmão. Não fala mal do irmão. Quando você fala contra um irmão, você está a falar contra aquele por quem Cristo morreu. Cuidado. Cuidado. Eu não acho que Cristo vai gostar. Ele deu a sua vida pela igreja. E você está a falar mal do seu irmão? Está à procura de problema na vida do seu irmão? Que não existe? Cuidado, irmãos. Cuidado. O sangue precioso de Cristo que eu falei está sobre a vida do seu irmão também. Ele é um protegido de Deus. Benignos uns para com os outros, misericordioso. Somos tão rápidos a condenar e a julgar os nossos irmãos, não somos misericordiosos com ninguém.
mas queremos que Deus seja misericordioso connosco. Lembra-te de Jesus ter contado aquele episódio? O rei, claro, perdoou o servo muito, e o servo não foi capaz de perdoar ao conservo. Deus perdoou-nos tanto que nós devemos ser misericordiosos e perdoar os nossos irmãos, em vez de ficar a apontar coisa. Em vez de ficar à procura de coisa. Satanás quer destruir a igreja de Cristo Jesus, e às vezes entra com uma coisinha dentro da igreja. Fulano fez não sei o quê. Pois tu não me cumprimentou. Mas cumprimenta sempre os mesmos. Já ouvi, irmãos, que eu tinha gente preferida dentro da igreja. E tenho, é a minha esposa, irmãos. Acredita que tenho. Depois é Isabel. Por acaso, irmãos, é profética, irmã Isabel. Já teve essa acusação, já. Já. É. Acertou. Perdoando-vos uns aos outros. Irmã Isabel, você tem que perdoar. Não, você tem que perdoar. Como também Deus vos perdoou em Cristo. Irmãos, que Deus nos ajude a nós. Largarmos aquilo que é do mundo, do velho homem, e sermos aperfeiçoados em amor. Irmãos, busque as coisas santas e espirituais e escute mais uma vez o apelo, junto com os irmãos da igreja, da sua congregação local. Passemos tempo uns com os outros, convivamos uns com os outros, para que possamos crescer juntos. Ou quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Para você ser misericordioso com alguém, você tem que passar tempo com essa pessoa. Para você crescer espiritualmente junto com alguém, você tem que passar tempo com os irmãos. Para que você seja policiado e policie os outros, para que não pequemos, você tem que passar tempo com as pessoas. Você tem que conviver com os irmãos da igreja. E estarmos juntos. E trabalharmos juntos. E seguirmos avante. É por isso que existe a igreja. É por isso que a igreja não pode ser virtual, irmãos. Não pode ser pela internet. A igreja tem que ser em presença. Porque em presença nós podemos fortalecer os uns aos outros. E crescermos juntos. Para a glória de Deus. Mas é bem a conclusão, por favor. Lembra que esta conclusão é das duas vezes. E foi, eu posso ler. Já ficou frio, já. Paulo expõe aqui alguns princípios da conduta cristã, os quais revelam a diferença de se estar ou não em Cristo. Aquele que foi salvo vê a sua vida mudar e deve buscar essa mudança. As práticas do velho homem, características do mundo sem Deus, são agora abandonadas e o novo homem, segundo o Espírito de Deus, surge e revela em suas atitudes a glória de Deus naquele que ele salva. E esta é a proposta da salvação. Que Deus nos ajude a ser assim, irmãos. Que Deus nos fortaleça. O seu Espírito verdadeiramente habita em nós, nós possamos esta noite ter sido alertados a afastar-nos do velho homem, da nossa natureza pecaminosa, rejeitarmos, negarmos e nos aproximarmos de Deus mais e mais e mais, para sermos santos como ele é santo. Vamos orar. Pai, no nome eterno de Cristo Jesus, Senhor nosso, nós te agradecemos a tua palavra que nesta noite nos destes e que possa realmente no coração de todos nós estamos aqui. Haver um desejo por santidade, por sermos parecidos contigo, semelhantes a ti, e um abandono do pecado. O velho homem desapareça e o novo em Cristo seja vestido, seja fortalecido e surja para a tua glória. Senhor, ajuda-nos, Pai. Somos fracos e pecadores. Tenha misericórdia de nós. Em nome de Jesus.